E a semana começou com o tempo esquisito, né, gente? Bem diferente do que a gente está acostumado aqui na região. Para sair da cama foi difícil, né? Tava complicado. Fala a verdade, conta pra mim. Bom, além da temperatura amena, muitas cidades ficaram encobertas por um nevoeiro. A Ângela de Rio Preto fez algumas imagens logo nas primeiras horas do dia e mandou pro nosso WhatsApp. Deixa eu dar uma olhada, Ângela. Ângela de Rio Preto, do alto. Nada dá pra ver, ó. Tudo nublado. Aqui do centro de treinamento do Ulisses Jamil Cury. E do Rio Preto. Ó. Impressionante mesmo, hein? Fazia tempo que eu não via a região desse jeito. E a Ângela fez mais. Ela desceu lá debaixo da rua, fez mais algumas imagens. Vamos dar uma olhada como é que ficou, pessoal. Pode encher a tela, Piel. Por causa do nevoeiro, ficou complicado, hein? Enxergar tudo que estava vendo pela frente. A gente consegue ver parte das árvores. Essa área verde que fica na frente do local que ela fez as imagens, pouco se via, né? Os carros que estavam passando aí na rua, a gente só enxergava mesmo ou muito perto ou à distância por conta dos faróis ligados, né? Um cenário muito diferente mesmo para esse comecinho de semana aqui na região. Quero agradecer a Ângela que mandou para o nosso WhatsApp. Se você faz algum flagrante assim como ela fez, manda para o 18 99145-3155, viu? E hoje à tarde uma frente fria está avançando aqui pelo estado, deixando o céu com muitas nuvens na parte da tarde. Estão previstas pancadas de chuva a qualquer hora do dia dessa segundona. Nosso super drone já está voando Araçatuba. Pode encher a tela, Piel. Imagens ao vivo para você. A gente está vendo que as nuvens começam a se formar. O dia começou mais nublado em Araçatuba, abriu um pouquinho, mas a tendência é que o tempo fique fechado novamente agora à tarde, máxima de 28 graus. Vamos continuar girando. A gente tem Presidente Prudente com imagens ao vivo para você. O céu está parcialmente aberto, mas nos locais que a gente vê nuvens, são nuvens mais acinzentadas, ou seja, nuvens carregadas para chuva nesse começo de semana. Prudente tem máxima de 27 graus. Em Rio Preto, o dia está mais bonito, o céu está limpinho em Rio Preto, está uma brisa um pouco mais fresca, a temperatura caiu um pouco em relação à semana passada, mas em Rio Preto as chances de chuva são menores se comparado aí a outras cidades da região. Máxima de 28 graus em Rio Preto. Outras cidades na sua tela, a gente compartilha com você. Glicério, máxima de 29, Santo Expedito, 27 graus de máxima e, por fim, Badiba City, máxima de 29 graus nesse comecinho de semana.